I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. Bom dia, gente! Hoje é segunda-feira do Bom e Assumir. Eu nem sei que dia do mês que é, porque quando a gente não tá trabalhando, a gente fica assim, né? Perdido no espaço. E nós estamos começando mais um dia de rotina diária aqui no Japão. O Isao acabou de sair, que ele foi resolver umas coisinhas na rua. E eu fiquei, porque eu tenho que lavar louça, estender roupa. E né? Que todo mundo faz. E todo mundo sabe que tem que fazer. E também vou colocar essa máscara de ouro que eu comprei ontem, quem assistiu o vídeo de ontem. Então eu vou colocar pra testar, pra ver se minha pele fica boa. Eu tava lendo aqui, ela serve pra ajudar a hidratar e manter o ácido hialurônico da pele, manter a pele firme, um monte de coisa. Aí eu acho que mais à tarde a gente vai numa loja que eu tô querendo ir, que é uma loja que abriu aqui por perto de Nagoya, que é o IKEA. Muitas pessoas já conhecem o IKEA, mas eu nunca fui numa loja da rede IKEA, porque aqui perto da gente não tinha, tinha mais lá pra região de Tóquio, né? Mas agora abriu, agora não, já tem uns meses, e eu tava querendo ir, então agora a gente vai, né? Eu tô querendo ver uma rack nova, um tapete, mas vou dar uma pesquisada, vou ver como que tá os preços e os modelos também, né? E no mais, é isso mesmo que a gente tem pra fazer hoje. Então agora eu vou estender roupa, vou lavar louça, vou colocar a minha máscara pra gente, né, embelezar as cuts, enquanto fazemos o serviço. Estamos no carro, já resolvemos nossas coisas lá em casa e estamos indo lá naquela loja de móveis que eu comentei com vocês que a gente ia. E aí a gente vai ver como que é lá essa loja, se eu gosto de algum móvel. Tiramos as medidas, né, Isao, da nossa sala. A gente pegou as medidas lá, a gente vai ver alguma coisa que sirva, se tiver alguma promoção boa lá também, vamos ver, né? Tem que ter umas promoção, pai, porque senão... É, essa época de Yasumi, geralmente eles colocam... É bastante promoção, né? Sobre os comentários do vídeo de ontem, temos dois comentários que foram listados aqui para mandar beijo. Então, o primeiro beijo vai para Salto, São Paulo, e é para Paloma Tapia. Então, beijo, Paloma. Obrigada pelo carinho de acompanhar o nosso canal e de estar presente aqui nos comentários, né? Foi rapidinho lá, postou o vídeo e ela já deixou o comentário. E o próximo beijo vai para Farah Mulford. Ela falou, não perco mais nenhum dos vídeos de vocês. Então, muito obrigada. Eu acho que é Farah, porque tem um H no final. Mas eu não sei se é Farah ou Farah, nome, né? Diferente, né? Nome diferente. Parece nome turco, assim, né? Não parece? Parece. Será que você é? Do Oriente Médio. Das Arábias. Das Arábias. Então, um beijo pra você e obrigada por acompanhar e por falar que não perde mais nenhum dos nossos vídeos. Muito obrigada, gente, pelo carinho. Vocês estão gostando bastante, né, dessa semana aí de rotina todo dia. Então, por favor, se vocês estão gostando, não deixe de compartilhar o link. Se vocês compartilharem o link lá no Facebook, né, divulgar e marcar os amigos, mais pessoas vão conhecer o nosso canal e a gente vai aumentando essa família, né, que já tá chegando a quase 9 mil inscritos. Então, muito obrigada pelo carinho e vamos acompanhar a gente nesse dia. O tempo tá meio ruinzinho, tá marcando chuva, mas
Tudo bem. Faz sol todo dia. A gente tá trabalhando lá na fábrica, um inferno lá, um forno. Parece que você tá cozinhando lá dentro. Chega o feriado que a gente tá em casa, chuva todo dia. Tá chovendo. Aqui, ó, começou a pingar já, ó. Mostra aí, filma aí pra você ver. Filma aí. Olha lá, começou a pingar agora, ó. Bem no feriado. Bem no feriadão começa a cair aquelas tumbas d'água, taifu e nossa senhora. E o que é chato é que esse, dos três feriados que tem no Japão, esse é o único que cai no verão. Então, tipo, tá no verão e nem tá dando pra ir pra praia, pra fazer nada de programação de piscina, de nada, porque não para de chover, lugar, né? Lugar aberto não dá, é só lugar fechado. É. Por isso que a gente vai num shopping, vai em um lugar, alguma coisa fechada, lugar aberto não tem. Estamos aqui no IKEA e agora a gente parou para comer. Eu vou mostrar o que a gente pegou aqui. Salmão, uma tortinha aqui de sobremesa, umas batatinhas e um rocambole de canela. E o Sal pegou um prato de carê. Gente, eu amei esse porta-guardanapo. Olha que lindo. E ele é de metal e ele é bem pesado e bem grande. Gala da loja de móveis e na verdade eu não consegui escolher os móveis porque não tinha muitas opções de móvel pequeno, né, de rack pequena, que eu tava procurando uma rack, tinha mais opções de rack maior, assim, eu queria uma coisinha pequena, eu acabei gostando de uma só, mas eu resolvi que eu vou procurar em outras lojas, então por isso eu acabei não comprando lá. E também não deu pra ficar filmando muito, que a loja tava muito cheia e muita gente, né, então é ruim ficar filmando também, assim, muito no meio das pessoas. E a gente chegou agora, já são 8h35 da noite, a gente tá bem cansado, a loja é bem longe. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia com a gente, né? Que a gente não fez muita coisa, mas o pouquinho que a gente fez, a gente mostrou pra vocês. Se amanhã a gente for fazer alguma coisa interessante, aí a gente filma, mas se a gente não for, aí talvez não vai dar pra filmar, né? Porque também se não fizer nada, vai ficar meio estranho não mostrar nada, né? Mas se a gente for fazer alguma coisa, se a gente for sair ou se a gente tiver que passar em algum lugar, aí a gente vai filmar pra continuar mostrando pra vocês a nossa rotina nessa semana de feriado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o like. Até o próximo vídeo. Enquanto isso, fiquem com Deus. Matané!